tá preocupada? Tá preocupada que a gente tá aqui mexendo no seu ninho? É! Ah, bebê! Bem-vindos à nossa playlist Mais Pet. Hoje é o quarto episódio de Hijos del Fantasma. Estamos em Foz do Iguaçu. Como é que você tá? Tudo certo, gente. Tranquilo? Tudo certo. Fabiana, nós vamos entrar aqui. Se você não seguiu os outros episódios, você não sabe onde eu tô entrando, mas eu já vou te avisar. Primeiro, assiste os outros. Deixa um like, verifique a inscrição, pim, dá um salve nesse sino que tá aí pra te avisar as notificações. Essa playlist Mais Pet, ela tem tempo, é a segunda temporada, mas a terceira não vai ser nesse canal, vai ser no canal Mais Pet. Na descrição do vídeo tem o canal Mais Pet pra que você já se inscreva, porque vai ser o maior canal da América Latina sobre pet, você não vai querer perder. Nós vamos agora conhecer carinhas que nasceram há 10 dias atrás. Esses que vocês viram nascendo são esses que a gente vai conhecer agora. Podemos entrar? Pode. Vamos aqui, olha. Higienizar. Ah, esse é sanitizar primeiro e depois secar, ó. Certo? Vamos lá. O que, que será que esses caras estão pensando? Pensando em mamar, pensando em uma grande, gorda teta, jorrando leite. Nós estamos na maternidade. É aqui que os filhotes do Hijo del Fantasma nascem. Essa cama aqui é preparada especialmente. Se você não viu aqui o episódio de infraestrutura, a gente explica tudo isso, mas enfim. Vamos trazer um desses carinhas pra perto? Acorda. Acorda. Oh, que coisinha, dá licença. Que coisinha. Por que você tem um cheirinho tão gostosinho? Deixa eu ver. Quando é que começa a abrir os olhos? Agora eles estão com 10 dias, então com 12, 15 dias é quando eles começam e fazem a abertura total dos olhinhos aí até uns 15 dias. Uhum. São machos, quantos machos, quantas fêmeas? 3 machos e 2 fêmeas. Tá, é uma ninhada até pequena. É uma ninhada pequena. Uhum. Propositalmente. Propositalmente. Exatamente. Que aquela a fêmea, a mãe, tinha, na última vez deu 15 filhotes. A primeira filhotes, ninhada, ela teve 15 filhotes, exatamente. Uhum. Aí a gente já reduziu a cruza para que não viessem tantos filhotes, né? Entendi. Todos esses aqui, imagino que já tem destino. Já tem destino. Já tem destino, tá. O novo tutor, proprietário, responsável, enfim, que entra em contato com vocês, ele faz o quê? Uma reserva antes? É isso? Faz uma reserva. A gente tem uma lista de espera e aí eles vão fazendo as reservas. E conforme for tendo ninhada, a gente vai entrando em contato. Tem gente que às vezes não quer nesse momento, aí vai passando de acordo com a ordem da lista, né? Tá, mas deixa eu entender. O cara, ele não sabe quem ele não tá sabe. Lendo. Não sabe. Não sabe de quem vai ser a cruza, quem vai ser o pai, quem vai ser a mãe. Confia em vocês. Sabe, tá, e não escolhem nem o filhote. Não, os filhotes a gente abre pra escolha depois, quando eles estão com 30 dias, 45 dias, é que a gente filma, manda foto e aí o tutor escolhe. É lógico que tem algumas pessoas que querem o filhote específico para alguma coisa. Aí a gente, eles confiam e a gente orienta. Olha, esse filhote eu tenho dentro da mesma ninhada, a gente vai vendo o temperamento, de acordo com o que cada um... Ah, tá. Com o uso que ele vai, exatamente, fazer do cachorro.
Exatamente. Tá, entendeu? Ah, mas companhia, não, eu quero uma, um cachorro mais para guarda, eu preciso de um cachorro para proteção. Uhum. É, você, a enfim, um cachorro com um drive maior, porque, enfim, ele, você aí dá a orientação para ele de acordo com o que você vai vendo. É, porque agora você não tá vendo nada, né? Não. É, começa a ver quando? Alguma... Com 30 dias você já vai vendo. Quem dorme mais, passa mais tempo dormindo, filhote que já é mais ativo. Ai, que bonitinho, perdão com o buco. A entrega ocorre com que idade? A partir de 60 dias a gente faz a entrega. Eles ficam aqui até completar 15 dias. E aí eles passam o tempo integral com a mãe. A gente faz a retirada da mãe algumas vezes durante o dia, para ela se alimentar e tudo. E eles ficam aqui. Quando eles completam 20 dias, a gente induz a papinha e a alimentação em alguns períodos do dia para eles terem contato. Mas a alimentação é toda pela mãe ainda. Com 30 dias, a gente procura deixar eles mais durante o dia sozinhos, no canil que é próprio para isso, e a mãe fica próxima, mas os filhotes ficam separados. E aí com 30 dias, durante o dia, eles já se alimentam quase todos os períodos de alimentação, eles fazem da papinha, a gente já vai introduzindo aí a alimentação para eles. E à noite eles dormem com a mãe e aí só se alimentam de mamando da mãe mesmo. Tá. Os clientes, a maioria... Bom, a maioria são brasileiros, né? E qual que é o estado que mais... Você sabe que a gente tem tido uma procura muito grande em Manaus, o pessoal do Nordeste. A gente já teve várias pessoas de lá querendo filhote. É lógico que o transporte aéreo no nosso país torna o custo mais alto, né? Então tem essa questão do transporte. Não, e hoje cada vez mais complicado, né? Exatamente. A questão do transporte aéreo. E aí muita gente da região Nordeste também querendo filhotes nossos. A gente tem alguns que a gente já conseguiu, que a gente já mandou pra lá, e aí a procura tem sido bastante grande. Saem daqui já com o quê? Já saem com uma V10, né? A gente inicia a vacinação, faz o protocolo da nossa veterinária, que é a PUP, com 30 dias. A PUP com 30, tá. Isso, e aí segue o protocolo de vacina 21 dias, a V10 ou a V8. Né? Beleza. Ok, vamos conhecer os caras então, que são os caras já prontos para ir embora. E aí a gente já ali começa a notar a diferença no comportamento, no, enfim, no... Na personalidade, ou no, enfim, temperamento de cada um, exatamente, personalidade de cada um, né? Porque, querendo ou não, são indivíduos, né? Parece tudo igual, mas não são. Cada um tem sua personalidade e isso também tem a ver com a indicação que você dá para o seu cliente. Exatamente. Certo? Tá, vamos lá então. Agora os filhotes, aqueles filhotes que estavam com 10 dias já estão com 50, 52 dias. Já estão quase na hora de entregar, de ir para os novos donos. E a gente já consegue ver nessa fase deles a mudança de temperamento, né? Tem um macho que é mais isolado, assim, é mais quieto. Ele já foi para a casinha, ele não fica junto com os outros filhotes. Então ele já é mais independente. Desde de filhotinho, a gente via que ele já se afastava dos outros, ele é mais independente. As fêmeas, essas duas fêmeas, elas são mais ligadas, assim, são mais espertas. Elas brincam nas brincadeiras, elas que dominam a brincadeira. Esse aqui é o mais magrinho. Esse, se a gente fosse indicar, a gente indicaria para alguém que fosse trabalhar com caça mesmo, porque ele é o mais agitado de todos, ele não para, ele não dorme.
Pode, pode. Não. Você acha que eu não vou perguntar? O cara tá com um dogo, olha. Sou amigo, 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 amigo. O cara tá com um dogo no pé. Eu não sei quem tá protegendo quem. Se é ele que protege o cão ou o cão que protege ele. Tô tentando descobrir. Egon, tudo bem? Opa. Tudo bom, Egon? Tudo bem, você? Tudo jóia? Tranquilo aí? É um prazer. É um prazer estar com você. Prazer é meu. Tá, quem é esse cara aí? Isso é o Cal. Cal? Cal é novo ainda. É, tem um ano. Tem um ano. Por que, Egon, você escolheu um dogo? Como é que você chegou? Fala assim, é o primeiro cachorro seu ou não? Não. Quer dizer, não é o primeiro, mas não. É o único. Você tem, não? Hoje eu tenho uma vira-lata lá também. Aí você acordou uma manhã e falou, nossa, tô afim de um cachorro legal pra mim, não sei o quê. Pesquisou, viu o dogo. Ou você viu um dogo e falou, pá, que cachorro maravilhoso. Como é que foi a tua história com o dogo? É, eu não conhecia. Não conhecia. É. Eu conhecia eles, né, os criadores. Aí fui pesquisar sobre. Aí não tem como não se encantar, né? É um bicho bruto, mas é muito carinhoso. Você tem quase uma... Desculpa, tô com a nele, tá? Desculpa, tô com a nele. É quase uma identificação, é isso? É isso? É, pode dizer aquele... que sim. É quase um carro. Tá. É meio só aparência de bravo, né? Aí o pátio lá em casa é grande, tem duas casas. Precisava de um cachorro grande, pelo menos pra dar medo, né? Tem criança, então a gente precisa de um cachorro que não machuque as crianças. E aí, quando eu conversei com eles... Apresentaram, falando que era super carinhoso e tudo mais. Falei, então por que não, né? E, cara, não tem cachorro melhor. Você tá quanto tempo com... Peguei com 3 meses. Nove meses. 9 meses. E aí, conta um pouco sobre a sua vida. Como é o nome dele mesmo? Cal. Cal. A sua vida... Cal Drogo. Com o Cal. Ah, é o Cal Drogo. Ah, tá por isso. Cal Drogo. Game of Thrones. Cal Drogo, tá. Conta um pouco sua vida com o Cal. Cara... Primeiro que eu já tive dificuldade, porque lá em casa não tinha canil, tinha que fazer um canil. Porque você tem que prender quando vem visita. É, porque assim, lá em casa a gente recebe bastante gente, né? E as pessoas têm medo dele, ele tem medo das pessoas também. Mas bastante gente que mora ou bastante gente que vem? Tudo, não, lá em casa tem duas casas no terreno, tem criança, né? Nós alugamos a casa da frente. E recebemos bastante visita também. Tá, mas com as pessoas da casa? Não, super tranquilo. Ele é tranquilo com todo mundo. Tá. Com todo mundo. Só que as pessoas têm medo, né? As pessoas têm medo de chegar. Se tiver ele solto, por exemplo, ninguém entra, porque tem medo dele. Tá. Né? Porque ele aparenta, tem essa carona aqui, ele aparenta ser um bicho violento, mas ele não é. É tanto que tem crianças, soltamos lá, ele se arrebenta com as crianças mesmo, brinca bastante. Brinca bastante com as crianças? Muito, muito. Na verdade, as crianças matam ele no cansaço, né? Porque não tem como, muito pesado. Cansa pra caramba. As pessoas que têm contato com ele frequentemente estão de boa com ele? Super tranquilo. Super tranquilo. Na verdade, ele é assim, ó, com todo mundo. Tá, eu não sei se ele é assim, deixa eu ver como ele é. Não, ele é assim, pode pegar. Deixa eu falar uma coisa pra você. Eu tenho uns pedacinhos de pizza ali, eu queria falar pra você, mas se você quiser ser meu amigo, é um amigo com vantagens, tá? Só isso que eu vou falar. Você acha que o comportamento dele muda quando você não está? Olha, com o pessoal de casa, não. Comigo ele sabe que por exemplo, eles não... Ele é seu cachorro, vamos dizer. Quando eu digo, não é seu de questão porque você comprou. Ele é seu porque ele é seu. Não, ele se identifica, ele criou, sim. Ele se identifica. Por exemplo, quando eu tô em casa, por exemplo, ele não pula em mim. Eu falo para ele fazer as coisas, ele dá uma segurada. Já com o pessoal, não. Ele pula, não tá nem aí. Ele quer brincar com todo mundo. Tem receio de dar uma voz de comando. Talvez. É, para tratar ele. É só eu, ninguém entra. E ele já arrumou o espaço, ele já se colocou. Existe você, ele e o resto. E a galera, mais ou menos isso. Isso. Entendi. Nós vamos então, vou dar uma de enxerido na sua vida e a gente vai olhar os melhores momentos que você tem com ele no seu dia a dia, entender como é o seu dia a dia do Cal Drogo com Egon.
bom. Você tá feliz, tá satisfeito? Ah, demais. É? Demais. O pessoal aqui também dá toda assistência, né? Tudo que eu preciso, eles me ajudam. Legal. Tem que falar não. Só agradecer. Bom, só me resta dar os parabéns a vocês. Que exemplo de criação familiar, pequena, com qualidade, com controle, com infraestrutura. O que mais eu posso dizer? Tudo perfeito. Parabéns. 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 Na descrição do vídeo é nosso último episódio. A gente vai ter agora o episódio completo. Você vai encontrar lá no canal Mais Pet. Aí sem intervalos comerciais, entendeu? O vídeo completo, tá? Na descrição do vídeo você tem todos os acessos e os contatos para os Hijo del Fantasma, essa criação muito bacana aqui em Foz. Estou muito feliz de ter feito aqui. É um exemplo para aquilo que a gente prega. Se você quiser adotar, adote. Se você quiser comprar, compre. Seja feliz com as suas escolhas. O importante é o bem-estar animal. Se você for comprar, compre de um canil que tenha todas essas referências. Seja um lugar bem construído, tenha um veterinário responsável, tenha todos os protocolos, seja registrado. Tudo aquilo que é importante para ser. E se você for adotar, também exija essas mesmas coisas da ONG que você está pegando. Esse cachorro é feliz onde ele vive lá? Porque aqui todos os cachorros são felizes. Lembre-se, bem-estar não tem nada a ver com a questão econômica, ok? Bem-estar é bem-estar. O cachorro não sabe se ele vai ser adotado ou vendido, ok? Bem-estar é se ele está feliz ou não está feliz, ok? Siga nós, tamo junto. Lembre-se que lá no Mais Pet, que é o canal que está aqui na descrição do vídeo, é onde a gente vai iniciar a terceira temporada dessa playlist e vai ter muito mais. Vai ser o maior canal da América Latina voltado ao mundo pet e nós tamo junto. Amo vocês, valeu. Até a próxima. Esse aqui é a Arca do Chico, o primeiro hospital veterinário móvel na América Latina. E eu quero convidar vocês a participar, a fazerem parte dessa história. O primeiro reality verdadeiro de uma equipe veterinária a bordo de um hospital móvel. Se você é veterinário, se você é biólogo, se você gosta de bicho, não importa, você tem que estar embarcado nessa com a gente. Na descrição do vídeo tem um link. Isso é um canal à sua disposição com 2 vídeos por semana. Faça parte dessa família, se inscreva agora, porque nós estamos decolando. É já!